Quero estender as mãos aqui para vocês nesse mês de julho, pedindo a você. É um mês de férias, mas não esqueça da Canção Nova. Contribui com a Canção Nova, ajude a Canção Nova. Tô aqui mesmo, estendendo a mão e pedindo para vocês. É um mês que é difícil, mas nós estamos confiantes em Deus que nós iremos chegar ao nosso 100% com a sua ajuda.